Na aula de hoje você vai aprender sobre dígrafos consonantais. O que é um dígrafo consonantal? Quais são os dígrafos consonantais? Quais os exemplos? Fique aí até o final para você aprender tudinho. Oiê! Bem-vindos a mais uma aula aqui do canal Português com Letícia. Eu sou a professora Letícia Góes e se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, ative o sininho para não perder nadinha. Se você está estudando sobre letras e fonemas, você vai se deparar com um assunto chamado dígrafo. O que é dígrafo? Dígrafo é um grupo de letras que representa um único som, ou seja, um único fonema. Então, quais são um dígrafo? E o que é isso de representar um único som, um único fonema? Veja, os dígrafos consonantais são: já pegue aí o seu caderno, a sua caneta para anotar quais são os dígrafos consonantais: CH, GU, LH, NH, QU, RR, SS, SC. SC cedilha, XC e por último XS. Mas você precisa prestar bem atenção que nem sempre o encontro dessas letras vai ser um dígrafo. Só vai ser dígrafo quando essas letras aparecerem juntas e representarem um único som. Veja os exemplos. Um exemplo com o dígrafo consonantal CH, cheio. Então, perceba que o C e o H juntos formam o som de uma letra só, é como se fosse um X. Então, por isso, esse CH é um dígrafo consonantal cheio. Aqui, então, é, vamos pensar nessa palavra cheio que tem uma, duas, três, quatro, cinco letras. Mas apenas quatro sons, quatro dígrafos. Por quê? Porque CH, essas duas letras, representam o som de apenas uma letra, um único som, um único fonema. Então, cheio é uma palavra que tem cinco letras. E quatro fonemas. Você está estudando letras e fonemas, você precisa aprender a contar as letras e os fonemas. Contar as letras é mais fácil, né? Aí contar os fonemas. Para contar os fonemas, você precisa saber os dígrafos. Os dígrafos consonantais e os dígrafos vocálicos, que é um assunto para uma outra aula. Agora um exemplo com o dígrafo GU. Queto. Perceba que quando você fala gueto, você não pronuncia o U. Você não fala gueto, você fala gueto. O G e o U formam, a, formam um fonema, eles representam apenas um som. Então aqui nós temos uma palavra com cinco letras e quatro fonemas, porque nós temos aqui o dígrafo consonantal G GU. Se o U fosse pronunciado como em água, não seria dígrafo. Perceba que na palavra água, nós temos o G e temos o U. Mas essas duas letras não formam um dígrafo, porque o G é pronunciado e o U também é pronunciado. Essas duas letras são pronunciadas separadamente. Mas em gueto, o G e o U formam sim. Um dígrafo, beleza? Então, precisa sempre analisar a pronúncia da palavra para saber se é dígrafo ou se não é dígrafo. Próximo exemplo. Agora, um exemplo com LH. Falhar. O LH também são duas letras que têm apenas um som. Falhar. Quando você fala o é, é apenas o som do LH, o LH formando aí apenas um único som. Falha é uma palavra com uma, duas, três, quatro, cinco letras também. E apenas quatro fonemas. LH é um dígrafo consonantal, assim como NH, como é o caso de ganho NH. É, são duas letras que representam um único som, portanto, um único fonema. Em ganho, a palavra ganho tem cinco letras. Eu só escolhi palavras com cinco letras, gente. <laughs> tem cinco letras e apenas quatro fonemas, porque H formam um dígrafo consonantal. Queijo, queijo é um exemplo de uma palavra com o dígrafo QU. Queijo. Perceba que quando eu falo queijo, assim como gueto, eu não pronuncio a letra u. Essas duas letras q e u formam um único som. Queijo é como se fosse um k aí, né? Eu posso substituir por um k que vai ficar o mesmo som. Então, queijo é uma palavra com uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras e apenas cinco fonemas. Agora, nem sempre Q e U formam um dígrafo. Precisa ter atenção. Por exemplo, na palavra quase. Quase tem Q, U. Certo? Tem Q, U. Mas eu pronuncio o Q e pronuncio o quase. Certo? Eu pronuncio todas as letras da palavra quase. Então, na palavra quase, não há dígrafo. Não há dígrafo nenhum. Mas na palavra queijo eu tenho aqui o Q e o formam um dígrafo, porque eu não pronuncio essas duas letras de forma separada. Um exemplo com RR: barro, barro, carro. Sempre que tiver RR, é um dígrafo consonantal. RR é dígrafo. Ah, lembrando que quando eu for separar as sílabas da palavra barro, esse dígrafo RR, cada R fica em uma sílaba. Isso é muito importante na separação desse dígrafo RR, assim como do dígrafo SS. SS também são duas letras que formam um único som. E aí se eu vou separar as sílabas da palavra posse, que é aqui o meu exemplo com o de dígrafo SS, eu separo os dois Ss, beleza? É, fica assim: PO S em uma sílaba, S-E em outra sílaba. Muito bem. Então RR, -S, s são dígrafos consonantais, próximo dígrafo consonantal. É SC. Coloquei aqui o exemplo decente. De, a palavra decente tem essas duas letras S e C, mas quando nós pronunciamos essa palavra. Esse S e esse C formam um único som decente. É como se esse S nem existisse aqui, né? Então, outras palavras que têm apenas o C têm exatamente o mesmo som. É como se esse S não existisse. Então, como são duas letras que formam apenas um som, SC também é um dígrafo. Então, aqui é uma palavra, vamos contar as letras da palavra decente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito é isso mesmo, né, gente? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito letras da palavra decente. Eu espero que tenha contado certo. Mas apenas sete fonemas. Letras diferentes de fonemas, não confundir. Outro, outro dígrafo consonantal. SC cedilha. Coloquei aqui como exemplo a palavra cresça. É, esse S e esse C cedilha formam apenas um som, portanto, dígrafo consonantal também. Tem só mais dois dígrafos consonantais, viu, gente? A sorte é que não é uma lista infinita de dígrafos consonantais. São só esses aqui que nós trouxemos nesta aula. XC, como na palavra exceto. Exceto. Perceba que essas duas letras X, C formam, é, representam apenas um fonema, tem apenas um som. Esse X também poderia ser retirado, que teria o som de C, ou esse C também te, poderia ser retirado, que em algumas palavras o X tem esse som também, né? Então são duas letras que representam um único som, um único fonema. E por fim é. O dígrafo XS, como no exemplo exudar. sim, essa palavra é pronunciada dessa forma: Exudar significa suar, transpirar, mas é escrita com X e S. Exudar. Perceba que X e S nesse contexto formam apenas. Um som, por isso XS é um dígrafo também. Recapitulando: quais são os dígrafos consonantais? Veja aí se você anotou tudo direitinho: CH, GU, LH, NH, QU, RR, SS, SC, SC, Cedilha, XC e XS. Prestem muita atenção, nem sempre é, essas letras todas, né, esses encontros todos serão dígrafos consonantais. Então você precisa analisar o contexto. Eu dei aí o exemplo de queijo e quase em que em queijo que o Formam um dígrafo e em quase Q não formam um dígrafo, beleza? Outra dica muito importante sobre esta aula que você precisa prestar muita, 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 muita atenção. Não se pode confundir dígrafo com encontro consonantal. Então, você está estudando aí os encontros consonantais, encontros vocálicos, dígrafos. Dígrafo não é encontro consonantal. Professora, mas eu vejo aqui CH são duas consoantes, tem o C e tem o H. Então não é encontro consonantal? Não. No encontro consonantal, as duas consoantes são pronunciadas separadamente. No dígrafo, elas são duas duas letras que reproduzem um único som, certo? Então, se cair lá na sua prova Ah, encontre os... Enco é, identifique os encontros consonantais da palavra ganho Aí você vai falar assim Ah, NH é um encontro consonantal Não, não tem encontro consonantal na palavra ganho Beleza? É, dígrafo não é considerado um encontro consonantal Então, por exemplo, se você pega a palavra trave Trave em trave tem o um encontro consonantal, o T e o R. É o um encontro de duas consoantes. porque aqui é encontro consonantal e não dígrafo? Porque perceba a pronúncia da palavra trave. Trave se pronuncia o T e pronuncia também o R. Todas as letras da palavra trave são pronunciadas. Então, aqui nós temos o um encontro consonantal. Também a palavra flor. Quando você pronuncia a palavra flor, você pronuncia o f e pronuncia o separadamente. Então, essas duas letras não representam um único som. Por isso, dígrafo é dígrafo, encontro consonantal é encontro consonantal. Você não pode classificar dígrafo consonantal como encontro consonantal, beleza? Muita atenção a isso, porque isso pode ser uma pegadinha da sua prova e você não vai cair nesta pegadinha, porque você assistiu a este vídeo, deixou o like neste vídeo. Eu Espero que você tenha gostado dessa aula, que tenha entendido tudinho. Até a próxima, tchau, tchau.